Fala galera, estamos aqui como Teresinossauro e a gente tá com uma família até e opa! Parece que tem um gigantossauro atacando um membro aqui já! E o problema é que eu sou muito pequeno, então não vou poder fazer muita coisa. Olha, eles estão expulsando ali o gigantossauro. Beleza? Já estão dando tapa nele. Eu vou dar pelo menos um tapa. Olha só, tem um aqui, ó. Toma, acertei. Pegou, galera, pegou. Aí expulsei o cara. Ele tentou atacar o nosso amigo Teresina. Vamos tentar ajudar aqui, ó. Ou só tem que cuidar pra não receber um tapa ou uma mordida. Perfeito, também nas costas ali, atacando. Caraca, violência gratuita aqui, ó. Vamos tentar bater também. Aí, aí, ó, ó. Nossa, nossa galera tá apanhando. Mas o Giga tá apanhando também, ó. Calma aí, vamos girar aqui. Eu quero dar um tapa, mas eu tô com medo. Ó, o bicho vindo. Ai, eu achei que ele ia me atacar. Mas passou reto. Ó, tô tomando vários tapas ali. Aí, vamos chegar também. Aí, ó. Toma. Tô dando tapa. Aí. Nem sei se acertei o cara. Já dei uns tapas aqui, ó. Pelo menos. Aí, derrubaram. Pelo menos eu ajudei um pouquinho. Maravilha. Mandar aqui amizade pro nosso amigo. Aí, pronto. Esse aqui é o meu tio, no caso. Isso aí. Muito bem, aqui é Teresina, rapá, territorial. Vamos deitar agora, ficar junto à carcaça. Bom que foi derrotado, então menos um problema aqui. E tinha aquele pequenininho que tava atacando por trás ali os nossos companheiros. Eu acho que eu consegui afastá-lo até. Muito bom. O problema é que a gente ficou aqui com a nossa família muito comprometida. Infelizmente por causa do ataque do Giganotossauro. Eles estão todos machucados, mas vamos ficar aqui junto com eles, né? Tentar proteger de alguma maneira. E o cara deitou com a cabeça dentro da água. E pelo que parece, eles estão mandando um grito pra alguém. Será que é aquele pequenininho que tava incomodando? Ó, foi pra lá um. O outro tá deitado aqui atrás. Vamos seguir aquele ali, ó. Infelizmente, o cara acabou indo embora. Não conseguiu acompanhá-lo. Perdemos um membro aqui da família. Mas não tem problema, né? A gente até recebeu uma missão aqui, pelo que eu tô vendo. Dá pra gente tentar finalizá-la, até pra gente crescer um pouquinho mais. E já vou fazer uma missão. Vamos sair correndo a toda velocidade até já entregar pelo menos uma noz. Eu só tenho que cuidar porque tem aquele filhote de Carnotauro que ele tá aqui ainda na redondeza. Escutei até o grito dele. E eu acho até que na verdade é um Anodontossauro ali. Eu achei até que era o Carnotauro ali em cima, mas não é. Ó, já temos aqui um intruso. Ah, tem mais noz aqui, ó, que eu tenho que levar. Perfeito, eu preciso de três, já tô com uma, então eu vou completar a missão e ficar um pouco maior. E olha só o Anodontossauro aqui pequenininho. Vamos chegar aqui agora e entregar. Aí, ó, pronto. Uma foi? Aí, vamos voltar e pegar mais. Pronto, acabei de completar aqui uma missão, muito bom. Aqui tá a nossa casa, aliás. Estão mandando um grito aqui dentro. É que estão meio nervosos, né? Vocês sabem que os Teresinas são territoriais. Eu já vi aqui as patas do Anodontossauro. Ele passou por aqui, não sei mais pra onde ele foi. Fiquei entregando aqui as nozes e o cara desapareceu. Ah, ali tá ele, ó. É que ele é muito baixinho, galera. Ele tá aqui no meio do mato. Olha lá ele lá, ó. Dá pra enxergar agora. Eu acho que ele tá fazendo uma missão também. E opa! Eu escutei mordida aqui. Eita, nossa. Um dos Teresina tá indo embora lá, ó. Caraca, tá todo mundo vazando. Ó o Anodontossauro aqui, ó. Pequeninho, velho. Pequeninho. Tá, vamos sair correndo. É, eu acho que eu vou ter que sair pra uma aventura mesmo. Porque a nossa família tá toda aleatória aqui. E eu vou ter que crescer, né? Então vamos ter que sair aqui como dinossauros independentes mesmo. É verdade. Então, vambora. Vou sair pra uma aventura agora. Eu vou sair numa aventura! Saca só o que eu consegui encontrar aqui, ó. Olha isso. Tem os Anodontossauros aqui. Tem caraca, sério. Megalodons aqui, ó. Cheio de Megalodon. Tem até um Espinossauro. Ó os Megalodons aqui. Caraca. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa pra nós, né? Será que tem lixas? Porque eu preciso. Vamos pegar aqui, ó. Ó. Pronto. Furtei aqui. Rapaz, os caras fizeram alta escultura aqui e eu já tô destruindo, né? Olha isso, velho. Que sinistro.
Caraca, vamos sair correndo daqui. Muito bizarro. Eu acho que tem um ninho ali, ó. Ou estão se alimentando, sei lá. Opa, tem uns daspletos aqui, vamos passar pra lá. Tem que cuidar pra não ser atacado. Mas parece que tá todo mundo pacífico aqui. Eu acho que chegaram alguns alienígenas aqui. E o cara tá mandando um grito pra mim. Vou mandar um grito pra ele. Calma. Acho que ele quer me proteger de alguma maneira, mas... não tem mais nenhum carnívoro aqui. Só tem, na verdade, um Tiranossauro Rex meio bugado, sinistro. Bem aqui, ó. Tá passando também os Megalania, tem que cuidar. Cruzou um ali. E aqui tem um Acro, pelo que eu tô vendo. Lá na frente tem os Daspleto. E os Adodontossauros acabaram migrando pra outro lugar. E aquele Carno ali era o que tinha me atacado antes, galera. Aquele Carno ali, ó. Olha só ele ali na minha frente. Parece até um cowboy. Mandou um grito pra mim. Manda um grito pra ele. Então vocês acham que vão me derrubar? Podem desistir. Acho que vai ter batalha, galera. X1, Carnotauro versus Tere. Ambos pequenininhos. Vou chegar correndo já. Toma. Vem na cara dele. Aí. Acertei. Pegou. Beleza. Mandar já um grito aqui pra ele, claro, né? Ih, saiu correndo. Ah, pra me atacar lá no meio da floresta, consegui me atacar, né? É verdade. Na verdade, lá no meio do matagal. Foi a toda velocidade, ó. Foi embora. É poderoso Teresinossauro, velho. Aqui é o nosso território. Toda essa ilha é nosso território. Por isso que a gente ataca. Tem que ser violento. Capaz, nem sou tanto assim, né? Eu só queria lutar contra ele mesmo, porque ele parecia muito o cara que tinha me atacado, só isso. Você não vale nada. Já vou chegar mandando amizade, né? Porque a gente é assim, ataca e manda amizade depois. Opa. Ó, oh. O cara vindo aqui, ó. Calma. Ó, passou um Acro, foi pra lá. Ih, rapaz. Medo agora. Ó, o Carnotauro tá bem ali, ó. Voltou, trouxe um amigo, é isso? Vamos se levantar aqui porque meio perigoso, galera. Meio perigoso, ó, o cara veio por trás. Não sei o que tá acontecendo, melhor sair correndo. Vamos correr pra cá. Nossa, olha o Daspleto aqui. Cruzou, beleza. Foi embora. Aí, ó, nada aconteceu. Nada aconteceu, não vi nada. Vou só saindo. Você não viu nada, hein? Acabei de entrar aqui no pântano e eu já tô me sentindo aquele Teresinossauro do Dominion. Tô igual aqui, ó. Só falta a Claire. De repente a gente encontra ela em alguma árvore aí. Eu acabei de crescer um pouquinho mais e até, na verdade, já tenho uma habilidade nova. O problema é que eu tô ficando cansado e eu vou ter que tomar água também, comer. A gente só quer saber de batalha, né? Não é assim a vida, não é só batalha. É verdade. Olha só o que tem aqui, ó. Um Amarga. E ele tá correndo de mim. Até parece que eu vou eliminar ele. Ó, tá bem aqui, ó. Desesperado. Amigo, calma. O cara saiu correndo. Ó, o desespero do cara, velho. Calma, calma. Eu não vou te atacar. Aqui, ó. Ó, amigo, amigo, amigo. Ele vai ficar cansado, ó. Ih, tadinho dele. Eu vou chegar bem perto pra mostrar que eu não vou atacar, né? Ó, nossa, olha aí. Calma, cara. Aqui, ó. Ó, amigo, ó. Amigo. Ele acha que eu vou atacar, velho. Coitado. Opa, peraí. Ah, aqui, ó. Vamos coletar. Aí, perfeito. Vamos ficar maior agora. E bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então. Eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão e principalmente vários sininhos para receber as notificações dos próximos vídeos. Eu queria mostrar para vocês o Teresinossauro aqui, lembrando que ele é um mod. E espero que vocês tenham realmente gostado, galera. Lembrando que tá tudo aí na descrição também para ser membro do canal. E também, claro, entrar na loja oficial ao qual nós temos produtos irados. E agora eu vou ficar seguindo esse Amarga aqui, coitado. E vambora, né? Valeu, falou então. Fui! Yeah.